Paraíba. Da Paraíba? Você é o único infiltrado da Paraíba? Sou, ou não? Tô em Recife há 7 anos. E tocou lá com quem, cara? Toquei com uma banda chamada Das Bandas da Paraíba. Aí foi a coincidência também que a gente fazia forrocore, né? Ah, que doido. Que já vinha também dos Raimundos. Abrimos shows pra, com eles, tocamos com os Titãs e tocamos com os Paralamas. Aí a gente foi embora, a banda acabou lá no Rio de Janeiro. Engraçado, na Paraíba tem uma cena assim tão efervescente que nem Recife ou não? É diferente lá? Cara,
Tem, mas os músicos procuram sempre outros polos, né? Sempre sul mesmo, é. São Paulo, Rio, tem sempre isso, né? Não, não muda nunca. E o próprio Recife é um polo para Paraíba. E o próprio Recife já é um polo para Paraíba. Recife já é um polo. Exatamente. Quando eu saí da Paraíba, eu disse, acho que eu vou morar em Recife, tem um estúdio lá também. Que legal. Aí eu disse, pô, dá para viver de música, no caso, com o estúdio e com... Tem uma clientela boa aqui e de música também. É um polo, porque tem um. Só aqui no Show Livre tem uns dois, né, de Recife, né? Do Monjolo. O Monjolo. Né? Pois é. O Ade que tá ali e tal. É os Retirantes. O Retirante. Vem pra cá. Então, pro resto da galera, Fabinho. Ah, né? Fabinho. Ele é, digamos, o nosso caçula, ele é o mais verdinho. É o mais novinho? Ele é o índio da banda. Não trabalhou em nenhuma banda que mereça atenção da gente falar agora. Oh. A primeira banda decente dele, decente somos mesmo. Nós. Oh, que legal, hein? É legal que ele é novo e não pode reclamar. É, isso. Legal. Se e a Karina, que era é atriz. Você é atriz, gente... Karina? É, ela é atriz. Uma banda do mundo. Também, mas ela é atriz, então ela pode. Tipo... Você é atriz, Karina? Eu sou. Já atuou alguma peça, alguma coisa? Já, assim? Já fiz umas peças, uma peça chamada Máquina, que virou um filme agora. Aí fiz o Cambaio, fiz... Fiz Cambaio também? Legal. Fiz. E eu fiz uns filmes também, fiz Cidade de Deus. Você fez Cidade de Deus também. Fiz. Enfim, trabalhei já bastante. Agora de você. Aquela. Meu coração voltou a bater. É você mesmo. Mas você traz alguma coisa cênica do teatro pro show ou não? Eu acho que agora eu tô começando a trazer, assim, porque... Agora o Jorge tá deixando, né? Ele falou, não, agora pode, solta. Porque isso é meio... Não. Não, não é nem por isso, assim, é porque... Na verdade, ele falou que Fabinho é o mais verdinho, assim, mas é a primeira vez na vida que eu tô cantando uma banda, assim. Não... Que legal, hein? Então, tipo, eu comecei agora. Aí eu acho que, assim, no começo eu ficava ainda muito nervosa, muito concentrada, tensa, né? Tentando acertar, não sei o quê, assim. Aí, tá acho agora mais, eu tô um pouco mais relaxa, aí eu consigo ter um pouco mais de presença cênica, não sei o quê. E até assim. Domínio, né? Porque mas porque eu fico mais relaxada, assim. O que não significa que eu acerto o tempo inteiro. Mas eu tô mais relaxada, com certeza. Pelo que eu tô vendo, aí tá mandando bem. A história da Karina passa pela coincidência também do lance do nome, que ela é a terceira vocalista que passou pra chegar na banda. A banda foi se formando, foram passando alguns músicos, passaram uma galera do Ed, passou com a gente. Ah, o André, ele é uma parte integrante da banda, ele é um componente virtual, digamos assim. Ele ali. Ou ele ali. É tão bonitinho, ficou melhor encaixotado. E nunca erra, cara. E nunca erra. E não paga passagem. É legal que, né, custa barato, mas o dele não. Mas ele é uma parte bem importante. Mas assim, ele compôs, ele arranja, fez as fases eletrônicas comigo e tal. Legal. E aí, assim, pra não perder o lance da Karina, ela foi a terceira vocalista que chegou. A minha mulher me mostrou um CD que a Karina tinha, que era um CD pra distribuir, pra promotores. Que, na verdade, eu cantava num curta que eu fiz em Recife. Eu fiz uma cantora. E aí eu gravei essa música pra um CD, por causa do curta. E aí terminou, e gravei uma música dos Beatles, não sei o quê, meio, mas totalmente, assim, com meu irmão tocando, umas besteiras. Assim. E aí eu dei pra Tatiana, que é a esposa de Dirceu, que ela é da agência que eu sou casting. Ah, tá. E aí chegou na mão, nos ouvidos. E a gente tava procurando, né? Já tinha passado pela primeira, pela segunda. Aí ela abriu a porta do estúdio. Eita, Karina! Então, a gente arrastou ela pra cima do palco. Treinamos bastante pra fazer o disco. Tá indo bem, graças a Deus. E como é que tá lá em Recife agora, hein, Dirceu? Você pergunta em termos de mercado, esse tipo de coisa? Não, a cena toda, porque há um pós-mangue, né, vamos dizer assim. Você viveu aquela época do Mangue Beach e tal. O AD, que é bem velho, também viveu, apesar de não estar, né, aqui presente, né?